Durante a nossa vida no continente, aquilo que chamam progresso varreu qualquer coisa de antigo. Uma proximidade, uma adequação, uma ligação aos lugares, ao trabalho e ao ambiente. As influências externas não foram um estimulante, não foram sentidas como próximas, mas chegaram quase como doenças mortais. Só ficaram velhas imagens a preto e branco. Perguntamos o que aconteceu a essas pessoas, separadas do seu modo de vida. Caíram numa inércia sonolenta? Não temos pressa em voltar a casa. Para a folha rubro, para a rosa palha, para o ocaso verde, para o mar cinzento, para o fogo azul, para o fundo azul, para a pedra azul, para tudo azul. Águas cristalinas, cor de perfeição. Para a folha rubro, para a rosa palha, para o ocaso verde, para o mar cinzento, para o fogo azul, para o fundo azul, para a pedra azul, para tudo azul. Quais são as cores que são as cores de preto?